Trovante. Aí, primo do Marlon. Lá. Tá, meu, compartilha lá, filho, nos grupos e tal. Aí é só tu entrar lá, o burro. Não tem como compartilhar. Que não tem? Celular não tem. Pega e eu vou te mostrar. Antoninho entrou. Ah não, cara, entrou no Bimaster 69 agora. Ô, guitarra, agora não tem mais perigo de lagar, né? O meu amigo Punhetão não tem mais acesso na internet. E não se acaba. Quem não Reeves? Hum? É do dá pronto se quiser jogar. Thank you.
Calma, vamos testar mais uma vez. Júlia Braga. Quem é Júlia Braga, tua amiga?